Esse vídeo é para explicar o funcionamento básico do sistema de som ambiente na plataforma Control4 e o que é possível. Um grande diferencial do Control4 é que ele gera os streamings dentro da própria processadora. Então, os serviços de música mais famosos, como Spotify, Deezer, TuneIn, Tidal, já são gerenciados diretamente pela controladora e com a interface amigável no próprio aplicativo. Então, quando você vem aqui em ouvir, aqui tem as opções, né? AirPlay, Deezer, Spotify, TuneIn, poderia ter o Napster. Minhas músicas são músicas de um pendrive que está plugado na processadora. Então, basta você escolher o que você quer ouvir. Então, no caso Deezer, tem aqui já as nossas listas, né? As listas do cliente. E você manda tocar, ele já começa a tocar no ambiente. Aqui controla o volume. A partir disso, é possível fazer uma multizona. A gente está aqui no ambiente bar. Eu queria enviar esse som do bar também para outras zonas. Por exemplo, eu vou mandar aqui para a varanda. Você clica aqui e já começa a tocar na varanda. Agora é possível ajustar o volume individualmente em cada zona ou fazer um volume parametrizado geral. Então, a partir do momento que você decidiu que a varanda tem que tocar mais alto, por exemplo, uma área aberta, e você consegue por aqui aumentar os dois ao mesmo tempo ou abaixar. Facilmente desliga uma zona, agora está tocando só na varanda, ou escolhe outro serviço de música para tocar e tudo mais.